Olá, hoje estamos iniciando mais um Solidariedade, que é um programa que visa divulgar ações de solidariedade realizadas aqui em Santa Maria nesse período de pandemia do Covid-19. No bate-papo de hoje, vamos conversar com Santa Soares Braga, que é uma das integrantes do projeto Semear. Tudo bom, Santa? Tudo bem, bom dia. Santa, eu queria iniciar conversando contigo. Em que consiste o projeto de vocês, aí, o projeto Semear, como ele funciona? Eu queria que tu explicasse um pouco aí como funciona o projeto. Eu sou a missionária Santa, sou a coordenadora do projeto Semear. Estamos já completamos 9 anos de projeto. Somos um projeto evangélico que atua na nossa igreja, no Ministério Imá de Veredas Antigas e também dentro de Santa Maria, em alguns bairros da nossa cidade. O nosso projeto. Quais são esses bairros? Nós temos a Vila Presidente Vargas Camobim, na Faixa Velha, Passo das Tropas, Imá de Brenner, lá na Brenner, ali no quilômetro 2, quilômetro 3, Parque Pinheiro Machado, Cipriano. Esses são os bairros principais qual a gente tem atuado nesse momento de pandemia. Eu te interrompi ali, tu estava explicando como funciona o projeto. Se tu puder dar sequência, assim, explicar para nós, assim, para o telespectador que nos acompanha, como funciona, vocês doam cesta básica, além disso, é feito alguma coisa, como é que funciona? Ele funciona assim, ó, como eu disse, nós somos um projeto evangélico, qual e nós temos o nosso intuito é levar a palavra, mas a gente chega em várias casas, a gente tem cadastro de famílias com alta vulnerabilidade social, tanto dentro da nossa igreja, tanto do templo sede Imá de Veredas Antigas, como fora da nossa igreja. Então a gente tem um cadastro rigoroso, qual a gente atende famílias com alta vulnerabilidade social, com cestas básicas, com roupas e calçados. E também a gente está atuando na parte de oficinas, que são oficinas infantil, né, nas escolas bíblicas das nossas congregações. Nós recebemos doações, aqueles que nos fazem a doação, né, a gente vai lá, recebe a doação, e conforme a necessidade das famílias que a gente atende, nós vamos levando as doações de calçado, roupa, cestas básicas. E todas as sextas-feiras, agora nesse período de pandemia, 4 vezes na semana, nós estávamos fazendo alimentos prontos na cozinha do nosso templo sede no Parque Pinheiro Machado, onde a gente abrangia em torno de 50 a 60 famílias por dia. Pois é, isso que eu queria te perguntar, Santa. Nesse período de pandemia que iniciou, né, lá por março, final de março, por aí, quantas pessoas vocês já atenderam, por exemplo, assim, doando cestas básicas, roupas, a alimentação já pronta, né, que tu dissesse que vocês também fazem esse serviço, né, doando alimentos prontos. Quantas pessoas já foram contempladas? Assim, ó, a gente estava calculando ali, ontem estava olhando, foi mais de 300 pessoas durante esse período de pandemia, mais de 300 pessoas, nós conseguimos abranger com alimentação. Foram famílias que iam lá, que nos procuravam, né, que estavam precisando, continuam precisando, a gente ainda continua atendendo. Então, foram mais de 300 pessoas que foram abençoadas com refeições prontas. Total de cestas básicas, foi distribuído 128 cestas básicas e mais de 1.000 peças de roupa, entre roupas e calçados, tanto dentro de Santa Maria quanto no interior aqui. Só nesse período de pandemia, isso? Só nesse período de pandemia. E, Santa, qual é a previsão, por exemplo, assim, de doação de mais alimentos? Você disse que tu disseste, né, que os alimentos, toda semana vocês têm doado refeições prontas. Além das refeições prontas, qual é a previsão, assim, de doação de mais cestas básicas e mais roupas, assim? Você já tem um número já de doações? Qual é a previsão? A gente tem uma lista na espera de 158 famílias esperando por cestas básicas. Então, a gente depende das doações, de doações. Nós temos o Mesa Brasil Sesc, qual é nosso patrocinador também.
nós temos amigos, alguns mercados, então a gente depende muito de doações, das pessoas doarem para o nosso trabalho, para que a gente possa abençoar essas famílias. E Santa, como é que, por exemplo, quem quer doar, quem quer contribuir com o projeto, como é que pode acessar vocês, como é que pode entrar em contato com vocês? Através da nossa página, né, do Facebook, Semear Missão, ou Santa Soares, ou através do nosso WhatsApp, pelo número 55999836228. Ou indo até o nosso templo sede, né, a gente tem cultos lá, quintas-feiras às 20 horas estou lá, sexta-feira às 20 horas e domingos às 20 horas também estou lá, para estar recebendo então essa doação. Por exemplo, assim, quem está necessitado, né? Tu disseste que vocês, esse projeto abrange vários bairros aqui de Santa Maria. Quem tiver, por exemplo, necessitado, a gente sabe que existe muitas pessoas desempregadas, com dificuldade, principalmente nesse momento, né? O Brasil, infelizmente, é um país muito desigual. Como é que essas pessoas podem acessar vocês aí para tentar receber ou uma alimentação, ou roupas, ou então uma cesta básica? Todas as sextas-feiras nós estamos no templo sede, a partir das 16 horas já ali organizando a alimentação, cozinhando. São comidas variadas, né, para a gente poder abençoar, uma comida bem forte, para a gente poder estar abençoando as famílias que vão até o nosso templo. Então, toda sexta-feira, às 19h30, né, quem estiver precisando de roupa, calçado e alimentação, vá até o nosso templo sede, que fica no Parque Pinheiro Machado, na rua São Lucas 274. No Parque Pinheiro Machado, na rua São Lucas 274. Às 19h30 estaremos lá para atender, ou através do nosso telefone. E Santa, esse projeto, né, ele eu acho que tu já mencionaste isso, ele não iniciou agora nesse período de pandemia, ele é um projeto que já existe há algum tempo, né, alguns anos. Sim. Eu queria saber, assim, vocês com certeza têm uma relação aí com os bairros, com o Parque Pinheiro Machado e com outros bairros. Como é que vocês têm percebido esse período de isolamento nesses bairros que vocês transitam, né, através do projeto, diálogo com as pessoas? As pessoas têm respeitado o isolamento ou não? Têm saído de casa? Têm começado a levar uma vida normal e não tem respeitado muito o isolamento? Como é que está essa situação aí na periferia de Santa Maria, por onde vocês transitam? O que eu vejo, assim, nesses últimos dias que a gente tem transitado muito, principalmente à noite ali na Vila Oliveira também, muitas pessoas se encontram na rua pela noite, no centro de Santa Maria também, muitas pessoas se encontram à noite também, o centro é um lugar qual a gente tem abrangido também. A gente teve no Passo das Tropas no sábado, muitas pessoas na rua também, sabe? E também o que a gente percebe bastante é as pessoas estão apavoradas, principalmente as pessoas mais idosas, né? Então a gente tem trabalhado nessa área de escutar, de levar uma palavra, mas em questão do isolamento, eu acho, a minha opinião é que as pessoas não estão assim tão interessadas em fazer o isolamento. A gente vê muitas pessoas na rua, principalmente quando a gente sai à noite. Ali, por exemplo, a Vila Oliveira, que a gente tem ido muitas noites ali levar sopão, levar alimento ali, a maioria das pessoas se encontram na rua, principalmente jovens. Uhum. E vocês sabem de algum caso aí de Covid-19 nesses bairros que vocês atuam? Tem alguma pessoa já confirmada? Se tem, como é que está a situação? Ela está hospitalizada ou está fazendo tratamento em casa? Vocês têm um feedback, um retorno disso? Tinha um casal, né, que estava em isolamento com a suspeita, mas graças a Deus era só a suspeita. Esse casal fez o isolamento, né, foi dado para eles 15 dias, e até onde a gente sabe, é somente essas pessoas, esse casal que chegou até nós. Santa, né, fazendo o exercício agora de futurologia, né, projetando um pouco o futuro. Passando a pandemia, com certeza a gente vai passar, né, não se sabe quando, mas a gente vai passar por essa pandemia.
A ideia de vocês é manter o projeto? Tem uma perspectiva, de repente, de expandir? Como é que é essa situação? Sim, com certeza. Já estamos há 9 anos nesse trabalho, né? E continuaremos fazendo. Porque sempre existe famílias com alta vulnerabilidade social, né? Independente da pandemia ou não, existe famílias com alta vulnerabilidade social. O desemprego continua, né? Então, famílias precisam de nós. E nós estamos aí atuando, né, na nossa cidade, na nossa igreja, né, tentando levar um pouquinho de esperança através do alimento, através da palavra, através de roupas, calçado, levar um pouquinho, né, de esperança para essas famílias. Tá certo. Santa, não sei se tu teria alguma coisa mais para falar, fica à vontade, né? Mas queríamos te agradecer mais uma vez por ter aceitado o nosso convite e ter trazido, né, mais esse projeto de solidariedade, né, que é, entre tantos que existem em Santa Maria, principalmente nesse período de pandemia que as pessoas mais precisam. Né? Muito obrigado mais uma vez. Nós que agradecemos e quero também fazer um convite a todos que queiram nos ajudar, né? Está aí o nosso telefone, 5599-836-2628. Você que quer fazer a sua doação, tudo é bem-vindo. E também convidar você, que cada bairro em Santa Maria tem uma Rede Vivo, né? Estamos com a campanha Amigo do Mês. Vá até o mercado e doe 1 quilo de alimento. Esses alimentos serão doados entre as instituições cadastradas no Mês da Brasil SESC. E muito obrigada por tudo e quero deixar aqui um grande abraço ao nosso Ministério Imagem Veredas Antigas, né, na pessoa do pastor Celso Lima, presidente da Imagem, e a todos que têm nos ajudado. O nosso muito obrigado e que Deus abençoe a todos. Tá certo, Santa. Muito obrigado mais uma vez por ter aceitado o nosso convite, né, e vir falar um pouco do projeto de vocês. Também gostaríamos de agradecer a você pela audiência, por ter nos acompanhado até esse momento. Também agradecer toda a equipe da TV Câmara pelo trabalho colaborativo e construído de forma coletiva. Muito obrigado e até o próximo Solidariedade.